Eu já vi pastor levar cadeirada, pastor levar tapa na cara. Não foi só um papo Mar marçal, não? <laughs> é, não foi não, não foi não, não foi não. E eu, particularmente, eu era obrigado a colocar minhas mãos para trás e ficar igual um bicho e me curvar para o seu bispo Elton Biles, que, que é um rico. covarde, um que safado, isso? é. E todo mundo presenciou, muitas pessoas foram humilhadas, né? A gente era tratado igual uns animais. Para vocês terem uma ideia, graças a Deus eu, eu nunca vivi da obra ali, né? Ah, 100%, digamos assim, né? Eu sempre trabalhei, é, fui dono de, de imobiliária e na época eu tinha um sítio. Eu tinha um sítio ali em Samba E eu fui obrigado a fazer esse evento a pedido do baixo Eu tive que ceder meu sítio, porque o, a, o bispo Bais, né? fez questão de, de dormir lá em casa, dormindo com o inimigo, né? Nossa. É. Então eu preparei lá, tirei o meu filho que era bem pequenininho, tirei. Uh, preparei lá tudo pro bispo, né, seu bispo baixo Para a esposa e tudo mais. Me deram um prejuízo terrível de piscina, me deram um prejuízo absurdo. Por que, que eu estou contando isso? Não estou cobrando nada a ele não, né? Deus vai fazer justiça. Só que no outro dia, quando eu fui lá com meu filho pela madrugada, que minha família passava tudo isso comigo, aonde eu ia, tinha que levar meu filho, porque era uma correria muito grande. Eu acabava de fazer um culto, né? Uh, tinha que fazer rádio, eu fazia rádio, né? Na época, a rádio do Rob, do ali em São João de Miriti, o cantor robbie fazia muita rádio de madrugada e era ali, vivia para a obra 24 horas, né? Não tinha tempo, dia dos pais eu estava na igreja deitado, chão frio, não podia ver meus pais. Nossa, é, dia das mães não tinha, dia dos namorados não tinha. Minha família ficava lá uh, com a minha mãe, muitas vezes deixava minha esposa sozinha e eu lá, uh, dentro da igreja, no chão frio, aguardando para fazer os cultos, né? Uh, depois que o, o bispo e a, a igreja usou né, ali os pastores usaram o meu sítio no outro dia o meu filho entrou na, na, na cozinha para comer um docinho de abóbora né? criança né, entrou na cozinha e tal quase mataram meu filho por causa do doce de abóbora Nossa. aí eu falei cara o, o cara vai na minha na, no meu sítio desfruta come e bebe das minhas coisas aí meu filho todo mundo sabia que era meu filho até o bispo Baix, Humilharam meu filho por conta por conta de um doce de abóbora. Para vocês verem a atrocidade. Os caras não têm coração, os caras são ru ruins, né? os caras não são de Deus, falsos profetas, são pessoas. Tem muita gente do bem ali, tem muita gente do bem, mas esses caras já estão já corrompidos. Né? Eles usam a fé para enganar o povo. Eu não sei o que, que eles têm na, na cabeça, né? mas são pessoas é, ruins, truculentas e maldosas. Tanto é que quando eu decidi sair, né, eu vou até deixar aqui registrado isso aqui. Quando eu decidi sair, é, as pessoas me falavam que eu estava cotado para ser um dos bispos ali, para servir. Porque eu servi o homem tão bem servido, né? Caia a água no pé dele, eu, eu arrumado com um terno bom, eu tinha que limpar o pé dele, né? Eu botava a mão para trás igual animal, sim senhor, o senhor que manda, né? Só que na época a gente tem medo, né? A gente não tem coragem para denunciar. Hoje não, hoje eu tenho outra cabeça. Né? Hoje eu tô denunciando mesmo com força, porque os caras são covardes. Aí quando eu disse que ia sair, o que que ele fez? Ele, para me provar, uh, nós fizemos uma campanha ali, foi até a campanha do Yom Kippur, entrou, calculo que mais ou menos uns 70 mil, 60 mil reais nesse dia, num culto de domingo. né? Era tão forte o levante do Yom Kippur que passava um carro blindado com, com dois ou três seguranças e eles iam fazendo recolha no dia do Yom Kippur porque era muito dinheiro saía sacolas e sacolas em todas as plenitudes né do Brasil era muito dinheiro mesmo né e nesse dia o bispo para me provar ou para não sei né ou para me provar ou para me prejudicar de alguma forma né é, mandou alguém entrar de madrugada na igreja, só eu tinha a chave. Tinha o meu pastor auxiliar na época, que deve estar assistindo. Não vou falar o nome dele aqui, mas ele já me chamou é, no direct, né? Pastor, continua aí que estamos junto aqui, orando pelo senhor. E aí ele simplesmente a sacola some. A sacola sumiu. Como que a sacola pode sumir? Só eu que tinha a chave? Tinha um, um pastor de lá, né? E tinha mais uns cinco obreiros. Eu achei estranho. Falei, não é possível, alguém pegou essa sacola. Resumindo a história, deu polícia, chamei polícia, tive que ligar, olha, olha só a cabeça do cara. Tive que ligar para a obreiras de madrugada, obreiras que o pai, que, que o marido não, não é liberto, não tem vida em Cristo. Imagina você casado não. com uma obreira, eu ligar para sua esposa, vem aqui porque estamos sendo acusados de roubo, sumiu uma sacola. Aí aquele segurança, tá, aquela pressão toda, tudo mais, enfim... Uh, passou aquele, aquela história toda, né? É, convenceram a não dar parte. Ah, vamos no outro dia, a gente resolve. Resumindo a história: a sacola aparece. Como que a sacola apareceu se eu não levei a sacola, né? Só eu que tinha a chave. Ou seja, o Bispo Baixo, ou ele entrou, ou mandou alguém para uh, tirar a sacola de lá. Aí ele me liga, o oh, Pastor Fábio: não, fica tranquilo, a sacola apareceu, tu é o homem de Deus, pode ficar tranquilo. Eu falei: ah, apareceu? Tá, eu já tinha juntado muita coisa já estava saturado. Né? Fora as, as, os truques também de profecia que lá tinha também. né? Uh, todos os ensinamentos proféticos que a gente aprende lá, os truques. Né? Eu não sou contra a profecia e a pessoa ser usada por Deus. Né? Eu creio que a profecia maior é a palavra de Deus. Isso é inevitável. O que é a profecia? É de ficar, consolar e exortar. Acabou. Passar disso já não é bíblico. Né? E aí eu decidi sair. Falei, não, não quero. Como que a moça apareceu aí? É. Aí bate boca com ele tudo mais. Ele, não, você não precisa saber... Tá resolvido? Você foi inocentado? Falei, você cria maior situação constrangedora para mim, para o meu pastor auxiliar, um desconfiando do outro e agora tá tudo bem? Tô saindo, né? Aí saí de lá. O carro que eu tinha ganho, né? Eles me doaram um carro, um membro lá. Eu devolvi tudo, foi devolvido. Dois dias depois, os, os uh, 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 alguns obreiros, uh, membros, né, uh, decidiram fazer uma vaquinha para a gente começar um trabalho. Né? um trabalho de, de avivamento, de libertação e aí eles conseguiram alugar um espaço. Eu fazia um culto no restaurante depois que eu saí da plenitude. É, eu, vocês vão entender por que que eu tô falando sobre essa questão do culto do Sim. restaurante, né? Olha que coisa. Ah, o pior vai vir agora. É, fica ligado no que eu vou falar aqui agora. Como que o sistema é é, é cruel? É cruel? É, é, é gente da pior espécie ali dentro mesmo num sistema terrível, né? E aí o, o baixo sabendo que eu estava fazendo culto achou que eu tinha roubado pega algum dinheiro porque o restaurante era bonito mas eu pagava 300 reais a cada duas horas os irmãos já ajudavam né e tinha som tinha tudo eu fazia o culto ali né o microfone era até um microfone antigo né e até tava soltando sempre o fio a gente se virava para fazer o culto mas ele, ele manda manda alguém manda uma pessoa para falar assim seguinte ó eu tô te observando já tem muito tempo a ordem foi o seguinte, a ordem veio do bispo Elton Bais, o cara falou isso, é junto com a Genor Duque, ou te matar, ou sumir com você, ou te dar uma surra. E ele, Só que eu já, ele já me conhecia, eu já denunciava o sistema, ele me mandava fazer algumas coisas erradas, eu não fazia, eu era contra. Ele falou de todos os pastores que eu tenho observado, você é um cara que para as coisas erradas você não se curva, não faz. Então não vou fazer nada com você. Segundo esse, esse esse segurança, ele era matador da área, era um cara que era que já tinha Sumido com, com pastores, né? Já tinha dado uma surra em pastores, enfim. Ou seja, era para mim estar morto, inclusive, né? Era para mim estar morto. E graças a Deus pela misericórdia eu tô aqui. E vou dizer uma coisa, eu não tenho medo de morrer não. Eu não tenho medo de morrer. Ninguém vai me parar as denúncias, ninguém vai. Oh, já recebi ameaça, já recebi muita coisa. Ligações, telefonemas, processo, a gente vai continuar denunciando e vamos partir para cima. Eu só temo a minha família.